Melhor eu não ser visto nesta área. Tripar você! Cansou! Corre! Vai! Onde está o Terem? Ah, por amor. Os ferimentos mataram ele. A família dele vai querer um funeral digno. Qual é o seu problema? Ei! Saiam da frente! Ei! Ei! Quem é você? Saiam da frente! Quê?
raras, raras. Quê? Ei! Ei, o quê? Ah. Aí está você! Eu vou te matar! O que fizeram com a fazenda de Teremun? Trago más notícias. Onde está a Issa? Ela está aqui, com o filho e a filha. A família inteira? Vejo que Teremun também pagou o preço pela audácia. Eu disse a ele que tanta rebeldia só poderia trazer dor e sofrimento. Mas o que aconteceu? Eles viram os soldados vindo e se esconderam no porão. Mas os soldados queimaram a casa toda para dar uma lição a todos. Ah, sinto muito. Deixe o corpo lá embaixo. Eles vão andar juntos para o Duat. Tantas mortes no Ahat. Não podemos dar a todos um funeral digno. Não foi a sua rebeldia que o matou, Senin. Foi o regime doentio do Ptolemeu. Ele é um mau faraó. Ache a paz, Teremun. Vai achar mais do que tinha aqui.
Saiam da frente! Tomar cuidado. Okay.
quê? Tem algo por aqui. Você devia ter ficado longe daqui. Quê? Porra, verme. Me dê uma ajuda aqui.
Você devia ter ficado longe daqui. Te matar! Ele é meu! Alarme! Atacar! Ah, deu merda aqui! Yeah.
Droga! De onde? Cansou! Aí está você! Vou arrancar suas tripas!
Caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro. Cat? É você? O que está fazendo? Bayek, soube que você... Ei, o quê? Engole essa!
Bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar aqui. Bayek, a fonte expulsou eles. Graças aos deuses, os fazendeiros precisam da água. Estou muito grato, Bayek. É como ter o nosso Medjay de volta. Fico feliz em ajudar. Que Amon te acompanhe, Senni.
Que eu me meti. Não é engraçado. Fenuzu, é perigoso aqui. Vá para casa. Bayek, você voltou? Onde está o Shenzira? Ele queria ver as ossadas no covil das hienas. Mas as hienas voltaram. Eu corri para cá. O Shenzira correu para a tumba. Sorte a sua que as hienas não te perseguiram. Volte para o vilarejo. Vou achar seu irmão. O quê? Tenho que contar para os meus pais? O Shenzira te meteu nessa. Ele vai ter que falar com eles. Agora vai indo.
Chenzira, fique aí. Estou indo te buscar. Bayek, é você? Você voltou? Como que o Chenzira passou por aqui? Chenzira, você está bem? Não acredito que você voltou. Você não devia estar aqui. Estou escondido das hienas. Fenuzu me contou sobre isso. Já não basta você se metendo em perigo? Agora tem que envolver o seu irmão também? Mas, como o Remo se foi? Está bem, eu entendi. Vamos tirar você daqui. Até eu gostaria de saber. Deve ser bem antigo. Algum dia, vou aprender a ler o que dizem. Por qual caminho você entrou? Por lá. Inscrições antigas, do velho reino. Por lá. Mas é ali que as hienas estão. Bayek? Eu queria dizer... Bom... O que foi, Chenzira? É culpa minha. Sobre o Remo. Eles me perguntaram onde você estava e... não achei que alguém ia se machucar se eu contasse. Chenzira, não se sinta mal. Você não tinha como saber o que eles iam fazer. Qualquer um teria feito a mesma coisa no seu lugar. Volta aqui! É difícil demais pra eu subir. Fique perto.
pequena. Se esconde, Chancellor. Eles estão aqui! Está segura. Melhor você ir para casa. Bayek, posso te perguntar uma coisa? Diga. Posso ser um Magi como você um dia? Bom, você pode começar cuidando do seu irmão, em vez de ler... Vá ele para lugares perigosos. Eu prometo! Agora volte para casa. Whoa!
Venha! Chanzira! Onde você estava? Protejam bem Fire! Distraiam o inimigo! Vou escapar! Pike! Nosso Medjay, você voltou! Aí está você! Pike! Nosso Medjay, você voltou! O que aconteceu com a sua oficina? Esses soldados filhos da puta. O capitão do Ptolemeu me viu fazendo uma espada e me acusou de ser um rebelde. E ele não errou. Pegaram minhas ferramentas! Ah, malditos! Se o A inteira precisa de um ferreiro, até eu. Não posso te ajudar, Pike. Não até pegar de volta o martelo e a tenaz. E aquele capitão feio igual Apep parar de me encher. Onde eu posso achar esse capitão com suas ferramentas? No pé das colinas ao oeste daqui. Acampamento Chatche. Vou trazer as ferramentas. E dar um jeito no capitão também. As coisas do PNP estão... O acampamento Chatche. E o capitão que está por trás disso... Ele está no acampamento Chetje. Precisando de alguma coisa? نيك اني سجريت مش يرشني بيت يا روت مش روت شاختي ماشي فمديرا سبرين Right, this Os guardas são vigilantes aqui. Essa é pelo meu amigo.
Ferramentas. E isso é tudo. O BNP vai ficar feliz com a notícia. Bayek, como foi lá? Suas ferramentas. Aquele capitão nunca mais vai voltar aqui. Enfim, posso reabrir a oficina. Muito obrigado. De nada. Achei essas armas que tinha escondido dos soldados. Por favor, escolha uma para você. Vai em frente. Escolha uma. Todas têm o mesmo valor. Esse arco usa uma corda especial. Não é tão forte, mas dá para tirar bem rápido. Esse escudo é feito de bronze e couro. Boa proteção. Repele algumas armas bem fácil. Não é grande, mas essa massa pode rachar até os crânios mais duros. Não é grande. Obrigado, meu amigo. Volte sempre que quiser, Bayek. Dê uma olhada nas mercadorias. Cumprimentos ao Heptifa. Estamos caminhando.
Voltou pro Ará? Thank you.
Eu vou devolver depois. Rábia! Bayek! Faz bem pro coração te ver. Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Ká seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Amu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele para você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por... Você não pode me ajudar. Rábia está esperando por esses jarros.
Eia! Vai, pesquisa, Gareth. Ande! Vai! Eia! Já! Ah, Bayek! O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram. Mesmo eu pagando Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. Minha nossa! Ele vai se matar! Alto! Não saia daí! Não aponte essa coisa pra mim! Já cansou? Eis a você! Desgraçado! Você não vai fugir! Te peguei! Encontrou algo? Aí está você! Vale a pena entrar nesse lugar. O quê? Você devia ter ficado longe daqui. Pouca coisa aqui hoje. Chega, morra! Bayek! Você conseguiu? O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles.
O Oasis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso. Problema. Atrás de mim, querido. Rápido, acertar o neve. Você vai sofrer por isso. Position, get it. Sim. Thank you.
sapo! Você achou? Posso ter de volta? Bayek, cuidado! Siwa é um lugar perigoso. Ei! Eu vou te matar!
Ei, o quê? O quê? E com as armas em mãos. Morra, verme! Ei, o quê? Ei! O quê? Morre, velho! Ei, o quê? Aí está você! Ei! Ei, o quê? Você devia ter ficado longe daqui.
Thank you.